Nossa, a correnteza tá forte, né? E é indo pra cachoeira, já estamos na cachoeira, né? Só que fica lá em cima. Tá bem cheio, viu? Agora. Deve estar bem forte lá nas pedras. Nossa, a natureza é muito linda. Aí, aí, gente, vale a pena gastar 2 horas de carro de Campinas para aqui. É muito bom. Não dá nem pra ver os peixinhos que tem aqui. Ah, tá cheio. Olha isso, que lindo. Chega bem os pinguinhos da água.
Dali, ó. É, tá ali, na brisa. Daqui chega a ver que ele tá chovendo. Uhum. Vai tirar foto? Não. Aqui nasce o rio Piracicaba. Vai deslizar aí, ó. Vai deslizar aí. A natureza é muito linda. Que legal. Aqui, Lilico, quem nunca viu, ó. Passa a mão aí e corta o dedo. Era a agulha aqui pra mostrar também. Que legal. O pessoal aí passando na ponta do rio que cai. Tiririca. Olha que maravilha. Nossa. Mas é lindo, meu Deus, a natureza. Tudo bem feito. Ali, ó. É muito longo. Você consegue se encostar nessa? É, aquela lá é assim só. Dá licença. Muito bem. Ó, o menino. Olha assim, ó.
Vai, respira muito melhor. Aqui é bem legal. Aqui, ó, papai, papai. Dá pra levar. Papai, compra. Vamos lá dentro. Amor, isso aí não há olhar e depois... Mãe. Marigona. Vem. Olha lá, água.